Dia 7 de maio foi marcada a nossa colação de grau para ser realizada exclusivamente via online. Nós buscamos uma maneira segura, rápida e institucional para fazer esse processo. Para viabilizar tudo isso, foi preciso o envolvimento de duas pró-reitorias, a Pró-Reitoria de Graduação e a Pró-Reitoria de Planejamento e Administração, bem como a Secretaria de Tecnologia e Informação. Sem dúvida alguma, nós esperávamos que a nossa colação de grau acontecesse em um contexto totalmente diferente. Prestávamos, né, ao longo da faculdade, que seria uma solenidade especial, rodeado de amigos e familiares, e um momento bastante emocionante. No entanto, devido às circunstâncias do coronavírus, tudo isso tornou-se inviável. Foi um momento de grande alegria, de muita gratidão, né? E por mais que tenha sido uma cerimônia diferente dos outros anos, né? Não foi na concha acústica, não teve beca, não teve capelo, mas nada disso tira o momento de alegria, de glamour dessa fase tão importante das nossas vidas. Foi uma decisão muito acertada da parte da UFC. Se nós considerarmos o internato como um todo, nós já havíamos cumprido mais de 90% da carga horária total, o que é muito mais do que o exigido pela MP do MEC. Foi possível integralizar a carga mínima necessária de treinamento dos futuros médicos nas 5 grandes áreas consideradas pilares da sua formação profissional. E, ainda mais, está sendo possível proceder à colação de grau antecipada agora já no início de maio, possibilitando assim a participação dos alunos, uma vez formados, na força de trabalho na área de saúde, portanto, emprestando a sua contribuição para o enfrentamento dessa grave pandemia da Covid-19. Para nós, não é o menor problema de que não seja presencial, uma vez que, diante desse contexto de isolamento social, é totalmente compreensível. E, nesse momento, só gratidão por essa oportunidade. E em posse do nosso CRM, nós vamos trabalhar ativamente para combater essa pandemia e para servir ao nosso país. As vidas importam. E para mim fica claro que, como profissional da saúde formado pela Universidade Federal, sim, se houver oportunidade, irei para a linha de frente de combate ao coronavírus, porque a Universidade Federal, ela forma profissionais para o SUS. Então, fazer parte da equipe multidisciplinar, fortalecer o Sistema Único de Saúde, para mim será uma honra. A sociedade está tendo de se remodelar para poder passar por esse contexto e nós seremos as engrenagens essenciais para que isso aconteça. Eu sinto que essa é uma oportunidade que nós, novos médicos, teremos de contribuir para a continuidade de uma sociedade e para a manutenção da saúde das pessoas que mais precisam. A Universidade Federal do Ceará tem se colocado, desde o começo da pandemia, ao lado da sociedade cearense. Agora, entregamos a essa mesma sociedade novos médicos, que certamente reforçarão a luta contra a Covid-19.